de ovos reprodutinhos para vocês que eu testei de um tempo para cá e indico para vocês, tá? Não é tudo que eu gosto, mas quando eu gosto, eu venho aqui sim e falo, amiga, vai lá e compra porque vale a pena. Então, se você gosta desse tipo de vídeo, já começa tacando esse dedo lindo no meio do like, tá? Para eu saber que vocês realmente se gostam e pro YouTube entender na cabeça dele que ele pode te mandar notificação sim. Vamos começar! Tem várias coisas aqui: temos Avon, tem uma abelha rainha. Então vamos lá. Vou começar com o meio aleatório, que não é nem Avon nem abelha rainha. Só pra deixar você curiosa. Com essa linha maravilhosa da Dove. É aquele super condicionador 1 minuto. Olha só, esse daqui é o 50, que ele é uma nutrição. Deixa eu ver se ele é nutrição. É uma nutrição. Fator de nutrição. Eu comprei ele, tava super na promoção. Eu comprei até no. Que foi no Carrefour que eu comprei ele. Tava na promoção por R$ 12. Então tava muito barato. E aí eu comprei e eu tô apaixonada nesse produto, cara. Ele é muito top, muito bom real. Já quero outro de reconstrução também. Então, assim, é um produtinho fácil de usar, porque, cara, é 1 minuto, 1 minutinho, a gente tá em vida corrida. Acho que muito vale a pena vocês ter esse produtinho aqui. Outro produtinho que esse que me enviou foi a Cintia, já tem um tempinho já que ela me enviou, mas de lá pra cá eu não paro de usar, gente. Não paro de usar esse produto. Que é esse duo de sobrancelha, ó, da Anycolor, ó, tá até um buraco aqui já, ó, porque eu uso bastante ele, eu tô apaixonada nisso, gente, ele tem uma pigmentação que não é dele, é uma pigmentação muito boa, e é um produtinho baratinho também, fácil de encontrar, porque ele é de catálogo. Então, quando o produto é de catálogo, ele é muito mais fácil de encontrar, porque a gente sabe que tem naquele específico catálogo. Então, esse duo de sobrancelha também foi o meu querido, meu amado. Tô usando ele muito. Tudo que eu faço de maquiagem, eu tô usando ele. Ainda de make, falando de make, uma paleta que, cara, eu assim, acho que foi uma das melhores aquisições baratinhas que eu comprei esse ano, porque até agora não tenho do que reclamar. É muito top, que é essa paletinha de sombra da Luiz Ancy, ó, que chama Sol Nascente, paletas de sombra, com essas cores lindas de maravilhosa. Olha que cores lindas! E, meu, elas são muito hiper mega blaster pigmentadas. Então, acho que foi um baratinho assim, um achado, praticamente um achado. De tão maravilhoso que é essa paleta de sombra. Inclusive, esses dias eu maquiei uma amiga minha, que ela ia casar no cartório, ela pediu pra maquiar ela, e eu usei essa paleta e, cara, maravilhoso. Tipo assim, é um baratinho que você pode usar profissionalmente, sabe? É muito boa essa paletinha aqui da Luiz Ancy. E ela tem várias, tá? Não acha só cor, não, tem várias. De maquiagem ainda, e por último, um que eu comprei, que eu tô apaixonada nele, amiga. É essa máscara de cílios da Mega Blast, da Color Trend. Inclusive, eu tô até com ele aqui hoje nos olhos. E, mano, muito top essa máscara, muito boa e baratinho, né, gente? É uns baratinhos bons que vale a pena, cara. Baratinho, boa, fácil de encontrar. Então, também é um produto que eu tô usando muito e indico porque ele é baratinho, ele é bom, dá certo e é o que importa pra gente, tá? Então, aí mais um produtinho que eu tô gostando bastante. De cabelo, eu tenho esse daqui da Natura aqui. Eu não indico, eu não sei quem que eu faço mais, porque a indicação é muito pouco pra esse produto, porque ele é muito top. Que é o quê? Esse perfume de cabelo. Olha onde já tá o meu, gente. A tristeza, gente. Onde já tá o meu? Porque ele é ótimo. Ele é um perfume mesmo. Tipo, ele tem um cheiro de perfume. E ele. Quem lembra de um produto da Avon? Muitos anos atrás, que também era um perfuminho de cabelo. Eu amava aquele lá. E esse daqui lembrou muito ele. É que a Avon não fabrica mais, né? Infelizmente. Ele lembrou muito a textura. Sabe quando a gente passa a mão no cabelo assim? Fica, não fica molhado, né? Fica aquele efeito bem bonitinho, dá até um brilho no cabelo também. Então é um produto que eu não fico mais sem. Eu indico assim de olhos fechados para você, minha amiga. Vai em compra, vale muito a pena esse produto aqui da Natura. De pés, um produto que eu não tinha usado antes, por incrível que pareça, porque eu já usei a linha toda dele, menos esse. É o esfoliante Dermopés da Abelha Rainha. Gente, eu não tinha usado esse esfoliante ainda. Tem uma semana que eu tô usando. Não, tem 2 semanas que eu tô usando eles todos os dias. E, meu Deus do céu, maravilhoso isso, gente. Gel esfoliante para os pés, esfolia e renova. Ele é com açúcar mascavo. Ó.
Muito ótimo! Vou abrir para vocês ver como é que é a textura dele. E faz um chuveiro mesmo, sabe? É para fazer no chuveiro mesmo, ó. Ele é assim, meio que um gelzinho, sabe? Mas tem as pedrinhas que é aí o açúcar mascavo, né? Muito legal esse produto. Não sei por que eu não tinha usado ele antes, gente. Não sei. Tô apaixonada, tô amando esses esfoliantes para os pés. Ainda de pés, que também é outro produto que eu não tinha usado antes, não tinha comprado antes. E eu comecei a usar e tô gostando bastante. Tá quase chegando na metade. É o Milagre dos Pés. Da linha Dermopés, da Abelha Rainha, que vocês sabem que pra mim é uma das linhas mais top da Abelha Rainha, né? Da marca. Então eu gosto bastante dessa linha. E esse daqui também não tinha usado antes, né? Nunca tinha usado ele, tô usando agora. Pra prevenir aí rachadura. E tô apaixonada. Ó, daqui a pouco ele tá aqui, ó. Daqui a pouco ele já tá chegando na metade. Por quê? Ele não usa todo dia, ele usa 3 vezes na semana. Então por isso que rende mais. Mas assim. Indico demais pra você, principalmente você que tem um pé rachado, ele vai melhorar seu pé, amiga. Você vai ter que comprar o kit, na verdade, né? Fazer uma rotina, mas ele funciona. Perfume! Um perfume que me pegou assim de jeito, me pegou de jeito, sério. É esse daqui, ó. Surreal Utopia da Avon. Esse perfume, gente, quando eu notei, eu tava usando ele sem parar. Usando ele todo dia, onde eu ia eu passava ele, então eu gostei muito desse Surreal Utopia, muito gostoso, é um perfume docinho, é um perfume leve, ao mesmo tempo que ele é doce, ele é um perfume leve, ele lembra muito o perfume para adolescente, sabe, aquele cheirinho leve, mas é docinho, e eu tô apaixonada nele, tô usando bastante, ó, ele tá, acho que não vai dar pra vocês ver, mas ele tá mais ou menos aqui, ó, ele vem bem cheinho mesmo, ele tá mais ou menos aqui já, porque eu tenho usado ele bastante, tenho amado. Inclusive, quem me enviou ele foi a Cíntia. Tô usando muito, amiga. Eu amei. Agora vamos para produtinhos de pele, tá? Começando com o de olhos, que eu também usei muito e indico muito. Já tem um mês que eu tô usando ele praticamente, que é aquele Lift e Firmeza dos tratamentos cosméticos para o contorno dos olhos da Renew Avon. Olha só. Vocês que me indicaram ele aqui no canal e eu tô usando muito todos os dias, ó. Ele é um creminho assim, ó. A parte de cima passa na pálpebra e a parte de baixo passa na olheira. E vocês que me indicaram, muito obrigada, amigas. Eu tô amando, tô usando muito ele, todos os dias eu tô usando. Eu uso esse produto aqui e muito bom. Outro que eu tô gostando muito, que é um produto muito rico, que inclusive usei até naquela noiva que eu falei que eu maquiei ela, é essa água micelar da Cronos, da Natura. Gente, que coisa maravilhosa daqui, gente, isso é muito rico. Eu tô até com dó de usar ele, confesso, tô com dó de usar. Tô pensando em deixar pra maquiar as meninas, sabe? Porque ele é muito, muito chique, assim, muito bom. Tira tudo que é impureza e maquiagem. Ele tira assim na hora, até a prova d'água ele tira. Então ele é muito maravilhoso. Também foi a Cintia que me mandou esse. Tem na lojinha dela, tá? Que tá aqui embaixo da Natura. Então, assim, eu indico isso daqui, ó, de olho. Você que é maquiadora, principalmente, você vai amar isso daqui. Porque a gente tem que fazer, né? Passar o um algodãozinho antes de passar a base. Dar uma limpada, tirar qualquer sujeirinha que fica na pele. Você vai amar isso daqui. E da Avon ainda, penúltimo. Que eu tô usando desde quando chegou, que tem vídeo aqui no canal também, é a máscara esfoliante, aquela da vitamina C. Cara, essa máscara aqui é um vício. É um vício. Você fica viciada nela, cara, real. E eu tô amando, usando muito ela. Eu tô apaixonada, na verdade, no efeito que ela deixa, no viço, sabe? Que ela deixa na pele. A pele fica muito bonita, muito iluminada, muito viçosa. Então eu tô apaixonada nesse esfoliante, essa máscara esfoliante da Avon. E também é fácil de usar, fácil de tirar, é maravilhoso. E por último, esse sim é um vício. Esse também é um vício. Aliás, tudo que tá aqui é bem viciante. Mas esse, amiga, é um caso sério. Que é o quê? O sérum. Efeito Botox da Abelha Rainha. Meu Deus do céu, gente. Você que usa esse negócio, comenta aqui embaixo, amiga, se você também é viciada nessas coisas, gente. Ou é só eu que viciei nisso aqui? Todo dia eu uso também, tá? Eu uso todo dia. Ou às vezes, quando eu esqueço de usar o da Avon, eu uso ele. Porque ele é. Em questão de praticidade, realmente ele é bem mais prático do que o da Avon, ó. Porque ele tem isso daqui. Você vai, faz isso, ó. E pronto. Já tá aí, só você ir vir apalpando e espalhando, né? Não dá bom, não. Dá bom você ter que vir aqui, depois vir aqui em cima. Mas assim, esse daqui é maravilhoso. Esse daqui, questão de praticidade e resultado, ele também funciona muito, tá? Inclusive, até uma amiga minha pediu pra poder
Tá pedindo pra ela um desse que ela quer muito, ele resolve realmente. Então é um produto que eu indico assim, ó. Vai com pronto, amiga! Esses são os produtos! Comenta muito aqui embaixo se você tem algum deles. Qual que você indica? Suli, compra um produto tal que você também vai gostar. Porque eu tô a fim de saber a preferência de vocês também, tá? Vocês conheceram a minha preferência. Agora eu quero conhecer a preferência de vocês. Comenta muito aqui embaixo, tá? Me segue nas redes sociais, os links estão todos aqui embaixo, tá, meu amor? Deixa um like, inscreve aqui no canal também pra gente se ver mais vezes, ficar mais juntas. E é isso, um beijo nesse coração lindo, rico, cheiroso da vida toda. A gente se encontra no próximo vídeo. Estaremos aqui juntas, unidas pra sempre. Um beijo, até lá.